Ela é a Lapa de Niterói, né? Ela é um lugar onde, tá, onde desemboca na UF ali, então ali tem, é, falando romanceadamente, ela seria quase que a nossa Cinelândia, né? Então você chega ali, você tem um mix cultural ali absurdo, em que ninguém vê como um mix cultural, todo mundo vê como uma praça para tomar uma cerveja. Então essa informalidade é riquíssima. E ali o legal é que não fica só numa coisa, só rock and roll, sabe? Eu vou porque eu curto vários estilos, mas eu também... É legal que mistura tudo. Então ali na Cantareira você já tem o Convés, que trabalha forró e trabalha rock. O Convés é fora da Cantareira, mas ela está na mesma rua. Aí você vai na praça, você tem o Som Dondon, um bar. Ele trabalha jazz, chorinho, essas coisas assim. Você tem o Mãe d'Água, que trabalha samba. Você tem... É a galera que é GLS, como do outro lado esquerdo, que é a galera que pinta o banco, como toda terça-feira tem a galera que fica no forró ali. Então existe a... Na quinta-feira fica um monte de maluco rimando ali no meio. Então existem essas divisões. Assim. Mas transitam. Transito, isso acaba... Pô, eu já fui todos os lados, até no GLS. Você tem a Tribos, que é GLBT também. Você tem o restaurante, alguns restaurantes. O Ticotó, por exemplo, que é um restaurante tradicional das famílias. Então, as famílias que vão, por exemplo, no Ticotó, elas têm que aprender a conviver com essa diversidade. Você já sabe onde ele tá. Praça da Cantareira é fundamental, porque é o foco de resistência cultural e de comportamento alternativo na cidade de Niterói. É o único lugar onde você vê junto punk, grunge, roqueiro, funkeiro, movimento LGBT, todo mundo convivendo em harmonia. Se tiver ligada a liberdade de expressão por parte daqueles que não têm voz, se tiver ligado dentro do contexto da luta de classe, já que esses artistas não assalariados fazem parte da classe oprimida, né? Então o espaço é aberto para todos, sem nenhuma forma de distinção, nem de gênero, nem de etnia, nem de religião, nem de nacionalidade. Semana passada, quinta-feira passada, a gente estava lá e chegou um grupo de angolanos tocando violão e tocando som deles, aí o camarada pegou o carrão e botou lá, a gente começou a tocar, eu comecei a tocar carrão, isso é um som maneiro, sabe? Mó viagem, os caras lá tocando, mó legal. A Praça da Cantareira consegue anular isso. É uma coisa que eu já vi em poucos lugares. A Praça da Cantareira, ela consegue anular a diferença que existe entre o universitário e o restante da população, que é a maioria. A minoria é que vai pro funil acadêmico, a maioria não consegue chegar a isso. A Praça da Cantareira, a gente vê a mescla de pagode e hip hop. Entendeu? Isso é uma coisa que não é comum. O pessoal do hip hop até troca figurinha com o pessoal de samba mais antigo. Mas aqui você consegue ver pagode e hip hop. Você consegue ver funk e pagode na mesma praça. E do outro lado da rua o pessoal tocava de funk. Que não é o que eu gosto muito, mas eu acho mó barato ter a diversidade, entendeu? Não gosto da música, mas luto pelo direito da galera poder escutar o que quiser.
também rock and roll surgiu bastante ali naquela área ali. Eu já frequento lá desde 97, 96, eu acho. Quando ainda existia o Espaço Cantareira, pra mim foi uma grande perda. E ali, naquela área ali. Isso é um ponto interessante. Quando eles fecharam a praça para reformar, chegou a se cogitar que a praça seria fechada. Como fizeram na Praça do Rink e em outras praças por aí, com grade e tal, e a noite ficaria fechada, não teria mais esse ponto de encontro. E nessa época eu morava aqui na Praça de São Domingos, numa sacada. E houve uma mobilização dos próprios moradores para que não fosse fechada a praça. Tem uma concepção aí equivocada de que o cercamento das praças públicas por grades de ferro é uma questão de segurança, é uma questão de proteção do patrimônio público. Quer dizer, isso as autoridades, né, competentes afirmam isso, mas na verdade a política que está por trás da ação de cercar as praças públicas por grades é uma política ditatorial, é uma política repressora que visa descaracterizar as praças públicas daquilo que elas realmente são. Né? Ágoras políticas. Ágoras é um termo que surgiu na Grécia Antiga, né? E era um nome dado para as praças na qual as comunidades se reuniam para debaterem questões sociais relevantes. Né? Então, as praças públicas elas têm esse propósito. Né? As comunidades, né, as categorias, em especial a categoria artística independente, totalmente desprivilegiada. Outra coisa que foi legal também foi os moradores exigirem que continuasse tendo um parque de diversões, um playground para as crianças que não tem o seu parquinho no seu condomínio. Então, as principais maneiras que... Isso foi uma maneira que eu vi que a população ao redor da Praça da Cantareira não é contrária ao movimento que acontece aqui de arte, de juventude, né, de confraternização, um clima de alegria. É um lugar onde você não escuta as pessoas dizendo assim, ah, eu fui assaltado na Cantareira. As próprias pessoas criaram um clima de paz na praça. E também os movimentos que surgem na praça, como já houve o Radiola na praça, são movimentos de apropriação do que é público. Já houve do hip hop as batalhas, batalha da praça. Eu também curto alguma coisa de rap, não vou dizer que eu ouça direto, mas se eu estiver num lugar, estiver tocando rap, estiver tocando pagode, eu vou curtir rap feliz da vida, sabe? Acho maneiro. Sabe que a rima é eclética, se tem um erro a gente corrige com a licença poética. Que somos fazedor de rima a todo momento, mas as riquezas daqui tiraram o que faz tempo. Quando o nego veio, fala pra mim que já era, que nego trocou um relógio por guitarra de terra. Mas sabe como é, vou te falar, é bom acabar com a camada de ozônio. É tipo assim, uma simples ideia, agora tu para pra refletir que eu vou te falar e te proponho. Para de jogar lixo no chão, para de ser vacilão, para de ser otário, mantém uma direção. Mas para de ser otário. Tem muita gente hoje em dia é mercenário. Eu tô ligado como é o Estado. Eu sou inimigo do Estado, por isso me chamam de favelado. Se eu sou favelado, também sou muito educado. Eu sou assim, um maluco informado. Eu me informo de tudo que eu vivo. Por isso, eu mando rap construtivo. Você me vê, eu falo pra você ver. Nunca vai ser a TV. E você ouvir FB, junto com o Comando Selva e Oriente, tipo a Selva de Pedra. Essa é a verdadeira cena, não tem dilema. Se é cena, não é cena de cinema. Mas vale a pena, tá ligado? Vários pensamentos. Praça da Cantareira é um sinônimo de diversidade e de permanência, de resistência. Mesmo enquanto a praça ficou fechada, com tapumes de todos os lados, a galera estava aí, em volta, na rua. Quem podia estar na mesinha do bar, estava na mesinha do bar. Quem não podia estar na mesinha do bar, estava na calçada. Mas a Praça da Cantareira é um lugar que me dá muita esperança. Eu acho que a gente tem que buscar a interação com essas pessoas, ao invés de apenas olharmos elas passarem, olharem o movimento e não se interessarem, ou não sequer terem ideia do que se trata, do que está acontecendo, enfim. Algumas pessoas são indiferentes, outras não. E as que são indiferentes, a gente tem que buscar a conscientização coletiva.
Na cidade sorriso, da boca desdentada. Maquiagem é tudo, imagem não é nada. Maquiavel que estudo com verba liberada. Pro maqui e pra máquina a massa dominada. Especialmente em Niterói, mas tem em qualquer área. O que manda é a máfia e mobiliária. Ou então a quadrilha de empresas de ônibus. Ambiciosas, criminosas, com problemas crônicos. Melhor qualidade de vida no valão da Alameda. Parada meia hora na avenida Roberto Silveira. Enquanto na Bahia ainda joga os e cara, e em breve vai virar Amaral Peixoto. E ó que não é cedo, não cuidam do sossego. Pelo menos ainda funciona Antônio Pedro. Com esse trânsito engarrafado até dá medo. Se eu me fuder na hora errada, lá vivo não chego. Centenas de turistas invadindo mac nas comunidades, invadindo crack. Mas não se pensa nisso na saída das boates. E cara, aí tá parecendo até o Projac. De Niterói, onde playboy quer ser bandido, bandido quer ser playboy.